Oi, gente! Meu nome é Star Velasquez e sejam bem-vindos ao canal Matemática! No vídeo de hoje, a gente vai começar a fazer exercícios sobre máximos e mínimos de funções de várias variáveis aplicados em problemas de otimização, tá bom? Então, antes de começar, já curte aí embaixo, se inscreve no canal e vamos lá! Oh, gente, então nesse exercício a gente quer encontrar qual é o ponto desse plano x mais y menos 2 é igual a 1 que está mais próximo do ponto 1, 0. Então, basicamente, a gente tem um plano, sim, ali no nosso espaço. E a gente tem aqui o ponto 110. A gente quer saber quem é o ponto desse plano que tem a menor distância até o ponto 10. Cada ponto aqui vai ter a sua distância, né? Mas vai ter aquele que tem a menor distância de todas, que é o mais próximo do ponto 10. E é justamente esse ponto que a gente quer encontrar. Então, quem a gente quer otimizar aqui nesse exercício? É a distância do ponto do plano até o ponto. 1, 0. Então, a gente quer encontrar uma função para a distância d, e, dada essa função, a gente quer encontrar quem é o mínimo global dela. Ou seja, quais são os pontos que dão o menor valor para essa função. Então, se a gente tem essa função aqui, que representa a distância entre o plano e o ponto, 1, 0, quem é o menor aqui, que dá a menor distância? Bom, então vamos começar escrevendo um ponto genérico do nosso plano, que vai ser o ponto x, y, z. Então x, y, z pertence ao nosso plano. Mas a gente sabe que aqui na equação do plano, se a gente isolar o x, a gente pode escrever isso como x igual menos y mais 2z mais 1, não é? O x vai ter essa relação com o y e o z. Então, a gente pode escrever o nosso ponto genérico como x, que é menos y mais 2z mais 1, y e z. Tá, mas quem é mesmo a mesma função que a gente vai otimizar? É a distância entre o ponto P, que é o ponto do plano, e o ponto 1, 0. Vamos chamar ele de ponto Q. Então, a gente quer otimizar a distância entre o ponto do plano e o ponto 1, 0. Quem é a distância entre dois pontos? Vai ser a raiz quadrada da primeira coordenada de P, que é menos y, mais 2z, mais 1, menos a primeira coordenada de Q, que é 1, elevado ao quadrado, mais a segunda coordenada de P, que é y, menos a segunda coordenada de Q, que é 1, ao quadrado, mais a terceira coordenada, menos a terceira, vai ficar só z, né? z menos zero, ao quadrado. Aqui vai sumir esse 1 com esse menos 1, né? E o que sobra para gente é a raiz quadrada de 2z menos y ao quadrado, mais y menos 1 ao quadrado, mais z ao quadrado. Aí a gente pode expandir ali os produtos notáveis, né? O quadrado do primeiro, menos duas vezes o primeiro, vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. E aí, juntando os termos em comum. A nossa função de distância vai ficar assim, a raiz quadrada de tudo isso que tem aqui dentro. Tá, é essa função de distância que a gente quer otimizar. A gente quer encontrar qual é o ponto yz que dá o menor valor para essa raiz quadrada. Mas concorda comigo que a gente otimizar a função como um todo e a gente otimizar só o que tem aqui dentro. Vai dar na mesma? A gente vai encontrar os mesmos valores y e z que dão o menor valor aqui. Porque se dá o menor valor para a raiz quadrada como um todo, dá o menor valor para a função que está aqui dentro. Então, para facilitar a nossa vida, a gente não precisa otimizar necessariamente a função da distância. A gente pode otimizar a função da distância ao quadrado, porque aí vai sumir a raiz quadrada. E aí, sobra só o que tem ali dentro. Isso aqui a gente vai chamar de f de yz. É uma função de duas variáveis, y e z. Aí você fala, ah, mas a gente está mais acostumado a mexer com f de x y, né? as variáveis x e y. Gente, relaxa. É a mesma coisa mexer com y e z ou com x e y. Para a gente otimizar essa função, vai ser o mesmo esquema. Então, vamos lá, a gente quer encontrar quais são os valores de y e z, as coordenadas aqui, que dão o menor valor para essa função f. Então, a gente sabe que o primeiro passo para a gente encontrar o mínimo de uma função é encontrar os pontos críticos dela. Para isso, a gente vai encontrar a derivada parcial em relação a y e derivada parcial em relação a z. A derivada parcial em relação a y vai ser 4y menos 4z. Menos 2. E a derivada parcial em relação a z vai ser 10z menos 4y. E aí, para a gente encontrar os pontos críticos dessa função, a gente vai igualar as derivadas parciais a zero. E aí, para a gente resolver esse sistema aqui, repara que aparece 4y em cima e menos 4y embaixo. A gente pode somar as duas equações, que aí vai sumir um com o outro, né? Então fica menos 4z mais 10z. Que é 6z menos 2 igual a zero. Então, 6z é igual a 2, z é igual a 2 sobre 6, e dividindo por 2 em cima e embaixo, z é igual a 1 terço. Então, esse aqui é o valor de z que zera a derivada parcial, tanto o fy quanto o fz. Então, esse aqui é o valor de z que a gente vai usar para o nosso ponto crítico. Agora, substituindo esse valor de z na primeira equação, a gente tem 4y. Menos 4 vezes 1 terço menos 2 igual a zero. Então, 4y é igual a 4 terços mais 2. Escrevendo 2 como 6 terços para ficar o mesmo denominador, a gente tem que 4y é igual a 10 terços. Passando 4 dividindo para o outro lado, a gente tem y igual a 10 sobre 3 vezes 4, que é 10 sobre 12 e, dividindo por 2 em cima e embaixo, fica 5 sextos. Então, esse é o valor de y que zera as derivadas parciais. Como a gente só encontrou um valor de y e um valor de z, a gente só tem um ponto crítico, que é y igual 5 sextos e z igual 1 terço. Então, esse aqui é o único ponto crítico da nossa função. Pelo tipo de exercício que a gente tem aqui, já dá para a gente deduzir que isso aqui é um ponto de mínimo na função da distância, né? Mas vamos lá fazer o teste da segunda derivada. Aqui a gente tem as segundas derivadas da nossa função e todas deram constantes, né? Então, para a gente calcular o determinante da matriz hessiana, a gente vai simplesmente fazer o fyy vezes o fzz menos o fyz ao quadrado. Isso aqui vai dar 40 menos 16, que dá 24, que é um valor maior que zero. Como o determinante da matriz Hessiana deu maior que zero, e tanto Fyy quanto Fzz também são maiores do que zero, isso quer dizer que o único ponto crítico que a gente tem aqui é um ponto de mínimo, seguindo o teste da segunda derivada. Repare que nesse caso a gente nem precisou substituir os valores de y e z, né? Porque as nossas segundas derivadas todas deram constantes. Então o nosso único ponto crítico aqui só pode seguir a natureza dessas segundas derivadas. Como o d é maior que zero e as segundas derivadas também são maiores do que zero, independente do y e do z, o ponto crítico que a gente tem é um mínimo então a gente sabe que o y vale 5 sextos e o z vale 1 terço. Agora vamos ver quanto que vale o x substituindo na equação do plano. A gente tem x mais 5 sextos menos 2 terços igual a 1. Portanto, x é igual a 1 menos 5 sextos mais 2 terços, passando para o outro lado. Vamos deixar tudo com o denominador 6, tá bom? Aqui a gente tem. 6 dividido por 6 é 6, vezes 1, 6. Aí aqui fica o 5 mesmo, que ele já está no denominador 6. E aqui, 6 dividido por 3 é 2, vezes 2, 4. Então, 6 menos 5 mais 4 vai dar 5 sobre 6. Então, o x também vale 5 sextos. Logo, o ponto do plano que está mais próximo do ponto 1, 0 é 5 sextos do x. 5 sextos para o y e 1 terço para o z. Gente, agora olha esse exercício. A gente quer encontrar três números positivos, que a soma seja 100 e o produto entre eles seja o maior produto possível. Ou seja, a gente quer três números, x, y e z, tal que a soma desses três números seja igual a 100. Mas, ao mesmo tempo, a gente quer que x vezes y vezes z Seja o maior possível o maior produto entre esses três números. Então, a gente tem vários números que a soma entre eles é 100. Por exemplo, se a gente fizer 30 mais 30 mais 40, isso aqui vai dar 100. Mas a condição aqui é que esse produto seja muito alto, seja o maior possível. E talvez 30 vezes 30 vezes 40 não seja o maior produto que a gente tem. Então, a gente vai ter que otimizar x vezes y vezes z, tal que a soma entre eles seja 100. Então, vamos isolar o z, por exemplo, ou você pode isolar qualquer uma outra da sua preferência, para a gente ter 100 menos x menos y. Então, a gente colocou o z em função de x e y. Substituindo isso aqui no produto entre as três variáveis, a gente tem x vezes y vezes 100. Menos x menos y. Então, essa aqui é a nossa função de xy, que é o produto que a gente quer otimizar. A gente quer encontrar o ponto de máximo global dessa função. Então, fazendo a distributiva aqui para os três termos dos parênteses, a gente pode escrever que f de x, y vai ser 100 vezes xy menos x ao quadrado vezes y. Menos x vezes y. Ao quadrado. Então, é a função que a gente vai otimizar, tá bom? Então, a gente sabe que o primeiro passo para a gente otimizar uma função é encontrar os pontos críticos dela. Então, vamos encontrar as derivadas parciais em relação a x e em relação a y. Então, a derivada parcial em relação a x vai ser 100 vezes y menos 2xy menos y. Ao quadrado. Em relação a y, vai ser 100x. Menos x ao quadrado menos 2xy. E aí a gente iguala as derivadas parciais a zero para a gente encontrar os pontos críticos, os valores de x e y que são os pontos críticos dessa função aqui. Então vamos analisar essa segunda equação. Se a gente colocar o x em evidência, a gente tem x vezes 100 menos x menos 2y. Tudo isso igual a zero. Com esse produto aqui sendo igual a zero. Ou x é igual a zero, ou esse termo do parênteses é igual a zero. Só que x igual a zero vai zerar o produto x vezes y vezes z. E a gente não quer zerar o nosso produto, né? Então a gente vai considerar só o termo aqui do parênteses sendo igual a zero. Isolando o x aqui, a gente tem x igual 100 menos 2y. Então, como a gente encontrou uma relação entre x e y, a gente pode substituir isso na primeira equação. A gente vai ter 100y menos 2 vezes x, que é 100 menos 2y, vezes o y, menos y ao quadrado, Tudo isso igual a zero. Como a gente só tem a variável y aqui agora, a gente pode encontrar o y do nosso ponto crítico. Então, vamos começar fazendo a distributiva aqui no parênteses. A gente tem 100y menos 200y, então 2y vezes 100, né? Mais 2y vezes 2y. Isso aqui vai dar 4y ao quadrado, menos y ao quadrado, igual a zero. Então, a gente tem 3y ao quadrado menos 100y igual a zero. Colocando o y em evidência, vai ficar y vezes. 3y menos 100 igual a zero. Então, ou y é igual a zero, que a gente não vai considerar para não zerar o produto, né? Ou então, 3y é igual a 100. Disso, a gente tem que y é igual a 100 sobre 3. Então, a gente já tem o y do nosso ponto crítico. Agora, vamos encontrar o x sabendo que x é 100 menos 2y. Então, x é igual a 100. Menos 200 terços, que vai dar 300 terços, ó, o 100 pode ser escrito como 300 sobre 3, menos 200 sobre 3, que dá 100 sobre 3. Então, o x também vale 100 sobre 3. Como a gente só encontrou um valor de x e um valor de y quando a gente igualou as derivadas parciais a zero, a gente só vai analisar o ponto crítico 100 sobre 3, 100 sobre 3. Lembrando que aqui a gente não considerou quando x é igual a zero e quando y é igual a zero, né? Isso não é relevante para a gente, porque a gente quer maximizar o produto. Bom, a gente já pode imaginar que esse ponto, 100 terços, 100 terços, vai maximizar a nossa função f, mas vamos comprovar isso pelo teste da segunda derivada. Então, vamos aplicar essas segundas derivadas no ponto que a gente quer analisar, que é 100 terços 100 terços. Então, o um fxx nesse ponto P. Vai ser menos 2 vezes y, então, menos 200 terços. E o FYY no ponto P vai ser menos 2 vezes X, que também é menos 200 terços. Já o FxY, que é igual ao FYX, vai ser menos 200 terços, menos 200 terços, mais 100. A gente vai ter que o FxY no ponto P é menos 100 terços. Então aqui a gente só aplicou o nosso ponto crítico nas segundas derivadas, tá bom? Para ir agora a gente calcular o determinante da matriz Hessiana. Ele vai ser o fxx vezes o fyy menos o fxy ao quadrado. Aqui menos com menos vai dar mais, né? Então mais 200² que é 40.000 sobre 9. Que é 3 vezes 3, um denominador, menos 10.000 sobre 9. Isso vai dar 30.000 dividido por 9, que é um valor maior do que zero. Como o nosso determinante da matriz Hessiana deu maior do que zero, a gente tem que analisar o fxx. Ele, aplicado no ponto crítico, deu um valor menor que zero. Então, como d é maior que zero, e o f aplicado no ponto é menor do que zero? Então, esse ponto aqui é um ponto de máximo, né? seguindo o teste da segunda derivada. Então, realmente, x e y igual a 100 terços maximizam essa função aqui do produto, dão um produto maior que a gente tem. Agora, só falta a gente encontrar o z, né? A gente sabe que z é 100 menos x menos y. Então, o z vai ser 100. Menos 100 terços, menos 100 terços. Então, escrevendo 100 como 300 sobre 3, a gente tem 300 terços menos 200 terços, que vai ser 100 terços também. Então, os três números positivos, que a soma é 100 e o produto é o maior possível, que é o máximo aqui da nossa função, vai ser os três pontos igual a 100 terços. Realmente, quando a gente soma esses três números, a gente encontra 100, e quando a gente multiplica os três, a gente encontra um valor muito grande, né? Gente, por fim, nesse exercício, a gente quer construir uma caixa de papelão sem a tampa, então a parte de cima da caixa não precisa. E essa caixa tem que ter um volume igual a 32 mil centímetros cúbicos. Então a gente já tem definido o volume que tem que ter a caixa. Só que a gente não tem definido quem são as dimensões para formar esse volume. Então, qual é? Essa dimensão x, essa dimensão y e essa dimensão z. A gente só está interessado que o volume tem que ser 32 .000. E aí, o que a questão quer é que a gente determine quais têm que ser essas dimensões, x, y e z, para que a gente utilize a menor quantidade possível de papelão. Então, você não quer gastar todo o papelão que você tem ali. Você quer fazer uma caixa que tenha esse volume, mas usando a menor quantidade possível de papelão. Bom, então vamos começar definindo as funções, né, as expressões desse exercício. Então, a gente sabe que o volume da nossa caixa é x. Vezes Y vezes Z, produto das dimensões. E a quantidade de papelão usada vai ser a área de cada um dos lados dessa caixa. Então, duas vezes essa área aqui, mais duas vezes essa área aqui, mais a área da parte de baixo. Ó, oh, gente, então, considerando que a caixa que a gente quer fazer não tem tampa, então, tirando essa parte aqui, a gente quer saber quanto papelão a gente vai usar para fazer o volume de 32 mil centímetros cúbicos. Isso gastando a menor quantidade possível de papelão. Então, a área do papelão que a gente vai usar para produzir essa caixa vai ser duas vezes essa área, porque tem esse lado e esse lado, mais duas vezes essa área aqui, porque tem esse lado e esse lado aqui, mais a área de baixo da caixa. Aí, a área de cima a gente não conta, porque a caixa não tem tampa. Então, vamos lá. Então, a área de papelão que a gente usa para fazer a caixa vai ser 2 vezes y vezes z, que é essa área aqui da frente, mais 2 vezes x vezes z, que é a área aqui da lateral, mais x vezes y, que é a área de baixo. E o que a gente sabe aqui? O volume da caixa tem que ser 32 mil. E a área aqui, que é de papelão, que a gente vai utilizar, tem que ser a menor possível. Então, a gente quer encontrar o mínimo global dessa função. Então, vamos isolar o z aqui na função do volume, ou você pode isolar o x, o y, qual você preferir. E a gente vai ter que z é igual a mil dividido por x vezes y. Então, vamos substituir isso aqui na equação da área. A gente tem que a é igual... 2y vezes 32.000 dividido por x vezes y, então, aqui a gente está multiplicando por z, né? mais 2x vezes z, então, mesma coisa, mais x vezes y. Aqui a gente pode cortar o y em cima e embaixo, aqui a gente corta o x em cima e embaixo, então, a gente quer otimizar essa função, a gente quer encontrar o ponto de mínimo dela, quais são os valores de x e y que vão dar a menor área da nossa caixa, a menor área de papelão utilizado. Então, a gente sabe que para a gente conseguir otimizar essa função, a gente precisa encontrar os pontos críticos dela, e para isso, a gente vai encontrar as derivadas parciais. Então, a derivada parcial em relação a x vai ser a derivada disso aqui, que é menos 64 sobre x ao quadrado. Lembrando que a derivada de 1 sobre x é menos 1 sobre x ao quadrado. Aí esse segundo termo é constante em relação a x e nesse terceiro vai ficar o y que multiplica o x. Aí a derivada parcial em relação a y mesma coisa. menos 64 sobre y ao quadrado, mais o x que está multiplicando ele. Então, aqui da primeira equação, isolando o y, a gente tem que y é igual a 64.000 sobre x ao quadrado. Aí a gente pode substituir isso na segunda equação, né? A gente vai ter x menos 64.000 dividido por y ao quadrado, ou seja, 64000 mil ao quadrado sobre x ao quadrado, que é esse aqui, só que elevado ao quadrado, então fica x quarta. Então tudo isso aqui que a gente colocou aqui embaixo é o y ao quadrado, tá bom gente? Aí a gente pode cortar os 64 mil de cima com o 64 mil embaixo, que ele está ao quadrado, e aí vai ficar x menos o x quarta, vem para cima, aqui multiplicando, sobre os 64 mil que sobrou. E aí, a gente pode colocar o x em evidência, né? Vai ficar x vezes 1 do primeiro termo menos x cubo sobre 64.000, mil do segundo termo. Tudo isso vai ser igual a zero. Então, ou x é igual a zero, ou esse termo do parênteses é igual a zero, para esse produto zerar. Mas não interessa para a gente que o x seja igual a zero, porque ele é a dimensão de uma caixa, né? Como que a dimensão vai ser zero? Então, a gente só vai considerar o parênteses igual a zero. Então, a gente tem 1 menos x3 sobre 64.000 igual a zero. Disso, a gente tem que x3 sobre 64.000 é igual a 1. Então, x3 é igual a 64.000. Logo, o x vai ser a raiz cúbica de 64.000, que é 40. 40 dá 64.000. Então, a gente já tem o x do ponto crítico. Agora vamos ver quem é o y. O y vai ser 64.000 sobre x, ao quadrado, que é 1.600, o 40 ao quadrado. Então, o y vai ser 640 sobre 16, que também dá 40. Então, o único ponto crítico que a gente tem nessa função é x igual a 40 e y igual a 40. E, pela natureza aqui desse exercício, a gente pode concluir que isso é um ponto de mínimo nessa função da área, né? Porque não tem como ter um ponto de máximo no máximo de papelão que você consegue usar. Não, você consegue usar infinitamente quanto papelão você quiser para fazer a sua caixa. Mas existe um ponto de mínimo, que é o mínimo que você tem que usar para fazer uma caixa desse volume. Agora, um de máximo, ó, você pode ir até onde você quiser ali. Então, x igual a 40 e y igual a 40 vão dar a menor área de papelão que a gente consegue usar para fazer uma caixa desse volume. E agora, só falta encontrar a dimensão z, né? A gente sabe que z é igual a 32.000 dividido por x vezes y. Só que x e y valem 40, então, 32.000 sobre 40², que é 1.600. Então, 320 sobre 16 que dá 20. Logo, as dimensões da nossa caixa têm que ser: x igual a 40, y igual a 40 e z igual a 20 tudo em centímetros, né? Porque o volume aqui foi dado em centímetros cúbicos. Então, 40 por 40 por 20 centímetros. Bom, gente, então foi isso no vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos e já me segue lá no Instagram para ficar por dentro de tudo, tá bom? Então, a gente se vê no próximo vídeo, gente. Beijo.